As autoridades brasileiras estão a tentar apurar as causas da queda de um avião em São Paulo que matou todas as 62 pessoas que seguiam a bordo, incluindo uma cidadã portuguesa. O bimotor ATR-72, operado pela companhia aérea Volpass, dirigia-se para o aeroporto internacional de Guarulhos, em São Paulo, quando entrou em queda espiral e despenhou-se. O diretor de operações da Volpass disse aos repórteres que, embora houvesse previsão de gelo, estava dentro dos níveis aceitáveis para a aeronave voar em segurança. As autoridades estão a analisar as gravações das caixas negras do avião.